mais um vídeo aqui pro canal. Estamos aqui hoje com o Sandero RS e vamos pegar um pouco de estrada para dar uma esquentada no motor dele. Como vocês estão vendo aí no painel, galera, a luz da injeção acabou apagando do nada, não sei porquê. Aí às vezes ela volta, às vezes ela apaga. Mas ainda assim eu acho que eu vou ter que ir lá mandar olhar no mecânico. Mas é isso aí, Sandero RS BR-116. Bora pisar. Aqui na frente, olha o agroboy fazendo quarta. Terceira para ajudar no freio. Pressão, galera, pressão. Quinta.
É um monstro. Bora. Ó, lento demais. É isso aí, galera. Terminando o trecho aqui. Sandero RS voando sem dó. E é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscrevam, galera. Deixa o like. Vou tentar trazer o máximo de conteúdo possível, só de pisada, só acelerada. E é isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. E até a próxima.